This is Radlandia, the ultimate skate utopia. An island where even the trees are skateable. Legend has it that Radlandia was created by five immortal skate gods. These celestial skatriarchs carved the mountains, grinded the deserts, and kickflipped the beaches, forming five mighty districts. One area each to represent their own versions of skate paradise. When the skate gods' work was done, they pulled the biggest airs and ascended to Narvana. Here they waited for a skater who could master each of their five skills with a steeze that is true and a style that is both sick and gnar. Eventually, a skater was appointed as their representative in Radlandia. A skate wizard, a master of the four-wheeled stunt wood. The job of a skate wizard is paramount to Radlandia. They must maintain balance between Narvana above and the spirit of skateboarding in Radlandia itself. But skate wizards are a rare thing. Maybe once in a generation? The current skate wizard, Chiffon, now approaching retirement, is on a search to find her replacement. Someone who can achieve true mastery, impress the gods, and keep Radlandia balanced like a skater on a board. And so, with the help of her crew, Mike, yeah. Suze, and a man that everyone just calls Dad, Chiffon is running tryouts for the next skate wizard. Could you be the one? Fala galera, beleza? Ed na área e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tô jogando um jogo aqui diferente pra vocês, é o Oli Oli World, que é o terceiro jogo da franquia Oli Oli, franquia de jogos de skate, só que dessa vez 2D, né? Aqueles jogos de skate com a visão side-scrolling. Eu tô criando um personagem do zero, após passar aí a abertura do jogo. Pronto, terminei aqui meu boneco, tem diversas opções, tom da pele, customização de skate, manobras, cabelo e tudo mais que vocês possam imaginar aí. Bom, vamos lá, modo treino. O A da remada. Beleza? Os gráficos do jogo estão bem legais, né? Eles apelaram pro cel shaded agora. Bacana, bacana. Gostei do estilo gráfico. Vamos lá, agora a gente tem um hub, né? Que a gente vai poder escolher aí o que a gente vai fazer. Manobras. Manobra é só apertar o analógico pra baixo e soltar. Beleza. Os lados também. Pra cima também. Legal, parece fácil. Parece fácil. Bom, parece fácil mesmo o jogo. Você vai desbloqueando itens. Vamos lá, nossa jornada aqui pelo mapinha. Conclua o nível, conclua sem usar checkpoints. Bati. Evite estourar qualquer baleia inflável, reme 12 vezes ou mais. Vamos lá. Aê! É só fazer manobra e ele pula mais alto.
Jesse. Can I help Mignon? Yeah. Feito. Ó. Aê! Feito. Avoro. Nice. Aê! Consegui! Interessante, interessante. Vamos aprender grindar. Segura pra baixo. Beleza, vamos tentar. Consegui não. Ah, duas vezes. Entendi. Beleza. Beleza. Tem até manual, cara. Que da hora. Fechou. Aê! Opa, até virei, ó. Aê! Vamos lá. E agora vem aí a mula do pula-pula. Essa idade, meu amor. Isso que entra, a estreia do cara, meu. Olha. Olha que coisa. Isso é pra arrebentar, meu. Olha. Bom, galera, esse aí foi o comecinho de Oli Oli World pra vocês. É um pouquinho difícil acertar as manobras com o analógico. Não acho que vale o preço cheio. É um jogo pra vocês pegarem em promoção, mas é bastante divertido. Agradeço a Private Division. Agradecimentos a Private Division aí. Agradecimentos a Private Division por ceder uma cópia do jogo ao canal. Forte abraço, fiquem com Deus, valeu, falou, fui!